SBT Rio Grande. Oferecimento. O Banrisul te conecta. Banrisul Digital. Clique e simplifique. Trilegal. Sua vida muito mais Trilegal. Biscoitos Zezé. Carinho que vem de família. AGMED. O plano de saúde mais completo. E faculdade à distância é no Claretiano. Vestibular 2017. Inscreva-se claretiano.edu.br. Bom dia, Rio Grande do Sul. Sexta-feira, 23 de dezembro. Eu sou Luciane Coleman e o Jornalismo Gaúcho de Verdade está no ar. Primeira derrota do governo gaúcho na Assembleia. Em meio a confrontos e protestos, deputados rejeitaram a proposta de alterar repasses aos poderes do Estado. Piratini deve recorrer ao Supremo Tribunal Federal. Em meio ao pacote anticrise, deputados aprovaram por unanimidade a cassação de Mário Jardel, do PSD. Em Guaíba, um incêndio destruiu parte de uma escola estadual. As causas do fogo ainda são desconhecidas, mas existe suspeita de que seja um caso criminoso. Dezembro laranja é o mês de alerta do câncer de pele, o mais comum no país. E mesmo assim, a maioria das pessoas não se protege do sol. E com menos dinheiro no bolso, Papai Noel este ano deve ser das lembrancinhas. Os consumidores pretendem gastar, em média, R$50 por presente. Veja agora no SBT Rio Grande. E sexta-feira é dia da canja musical aqui no SBT Rio Grande. E como a gente já está no embalo do verão, nada melhor do que a tradicional trilha do mar, do litoral, um bom reggae. E para nos deixar nesse clima praiano aqui dentro do estúdio, né? O convidado de hoje é esse pessoal que veio lá de Santo Antônio da Patrulha. Muito bom dia para vocês. Bom dia. Cássio Farias e banda. Conta pra gente, Cássio, não é de hoje que você tá aí, né? Cantando não e tocando é pelos bares da cidade. Já vem de longa data mesmo, mais ou menos uns 10 anos que a gente tá na estrada aí, né, batalhando por um lugar ao sol. Ou seja, muito reggae, né? A influência é do reggae tradicional. Tradicional, mas a gente procura não pegar aquele reggae raiz, né, aquele reggae marcado, e tentar popularizar um pouco, levar para um lance mais pop, até para atingir um número maior de pessoas, né, da galera que realmente, às vezes, curte o reggae, mas não curte aquele reggae raiz. Então a gente tenta popularizar um pouco a coisa, que é a nossa praia. Bom, então chega de conversa e vamos lá, né? Vamos música lá. Aí na caixa. Hoje vejo em você toda aquela paz que eu sonhei pra mim. E o seu corpo doce, cheiro de jasmim, me deixa sem juízo e faz arrepiar. E quando diz que vem me ver, eu conto segundos pra te ver chegar. Eu nunca imaginei te ter ao lado meu, e hoje até uma canção pra ti nasceu. Oh, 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 eu não nasci em berço de ouro. Ser de verdade é meu tesouro. Que vem da voz é o coração que vai mandar. E se o destino quis assim, chegou sorrindo, tomou conta de mim. Vem comigo, vem pra ser feliz, que a vida é uma só. E maravilha é te ver dormindo, sorrindo ao ter um sonho bom. No teu cabelo te fazer um carinho, simplicidade que não tem valor. Cássio Farias e banda aqui ao vivo no SBT Rio Grande. Daqui a pouco vocês voltam, hein? Valeu. E você vai ver depois do intervalo. Primeira derrota do governador Sartori na Assembleia. Os deputados rejeitaram a proposta que alterava os repasses aos poderes do Estado. Hoje o Judiciário tem orçamento fixo, independentemente da arrecadação. A ideia era que todos recebessem proporcional. Alguns deputados denunciaram que foram ameaçados. E ainda, começou a temporada de verão. Muita gente vai pegar a estrada rumo às praias. Você vai ver o movimento nas rodovias e também a previsão do tempo para o litoral. A gente já volta.
Mandar mensagem para os amigos é legal. Mandar mensagem no trânsito e atravessando a rua, não. EPTC. Trânsito. Um espaço de todos. Seja você a mudança. Prefeitura de Porto Alegre. Começou o verão, época de praia, piscina e muito sol. E aí está o grande alerta da estação, o excesso de sol. De acordo com o Instituto Nacional do Câncer, o Rio Grande do Sul lidera os casos de câncer de pele no país. E no dezembro laranja, a Sociedade de Dermatologia deixa um recado para as pessoas. A importância da prevenção. Verão no Rio Grande do Sul é assim. Mal começou e a sensação térmica já passou dos 40 graus. Sol forte brilhando e... Alguém passou protetor aí? Eu não tenho costume de passar. Eu sei que o protetor é muito importante para a pele, só que eu sou muito desleixado. O agricultor sabe que não usa muito essas coisas, né? Às vezes eu não passo o protetor. Por falta de costume, né? É, mas essa falta de costume pode custar caro, mais do que a famosa marca de camiseta. O câncer de pele é o mais frequente no Brasil, corresponde a 30% de todos os tumores registrados no país. Para conscientizar sobre o problema, o dezembro é laranja, o mês de prevenção à doença. E para isso, o nosso melhor amigo é o protetor solar. 40 minutinhos antes da exposição solar, vai lá e aplica o protetor solar. Daqui, da pontinha da cabeça até a pontinha dos pés. Tô na beira de praia, entrei no mar, entrei na piscina, reaplica, tá? Suei de forma excessiva, reaplica também. A lógica é simples, quanto mais branco, mais proteção. E sabe aquele fator 6 que a gente usa para ficar bronzeado? Para a população em geral, fator 30. Menos que isso a gente nem conversa. Bonés e óculos também podem ajudar a proteger. E para garantir que o Astro Rei seja sempre um bom amigo, melhor é evitá-lo entre 10 da manhã e 3 da tarde, ou então fazer como a Mariana. Passei 60, né, o rosto, porque é muito importante, né? Evita também, para cuidar da pele, evita depois todas as marcas do sol. É, eu que sou branquinha, ó, só protetor 70 que eu passo no rosto todo dia. Tem que colocar isso na rotina, gente. E olha, previsão de muito calor nos próximos dias. Hoje, os termômetros aqui na capital podem atingir a marca de 37 graus. Ontem, também, chegou quase a 38. Bruna Osterman, pelo menos aí você tem um ventinho, ou melhor, um ventão aí no deck, né? Luciane, bom dia pra você, bom dia pro pessoal de casa. Agora tá batendo um vento, só que até ele tá quente, entendeu? Então não sei se tá ajudando muito. No fim da tarde de hoje tem previsão de pancadas de chuva justamente por causa desse abafamento. No fim de semana segue o calor em Porto Alegre, apesar do sol aparecer, a nebulosidade vai ser maior. E segue a chance de chuva entre o fim da tarde e o início da noite também por causa do abafamento que não vai nos abandonar. No domingo, a máxima chega a 34 graus na região metropolitana. Quem vai passar o Natal na praia vai aproveitar a beira-mar, a previsão é de sol entre nuvens no litoral norte, mas com períodos maiores de céu nublado, pancadas de chuva somente no fim da tarde. Não se descarta temporais isolados de verão, mas vai estar quente, o vento vai estar fraco, a máxima é de 28 graus, aliás. E essas são imagens ao vivo de Tramandaí. Lembrando que com nuvem ou sem nuvem, protetor solar é acima de 30, como a gente viu que a dermatologista falou, Luciane. Tá certo, obrigada, Bruna. Bom, e as férias de verão começaram e o pessoal lota as praias gaúchas. O meu colega Marcelo Coelho entrevistou o prefeito reeleito de Imbé, Pierre Merim, que falou sobre os desafios da próxima gestão e a parceria com o SBTRS. A temporada de férias de verão no litoral gaúcho já começou. E eu recebo aqui no estúdio o prefeito de uma das praias mais queridas do nosso litoral, Imbé. Pierre Emerim, seja bem-vindo. Primeiramente, parabéns pela reeleição. Obrigado. Mais de 68% de aprovação? Verdade. A população de Imbé reconheceu o nosso trabalho nos últimos 4 anos, né, e nos concedeu mais 4 para que a gente possa continuar esse projeto que está revolucionando a cidade. Prefeito, a prefeitura está correndo contra o tempo para tentar recuperar algumas coisas que foram estragadas na cidade, principalmente a Avenida Beira-Mar, por conta daquela ressaca que teve no mês de outubro.
Qual foi o tamanho daquele estrago ali? Foi muito impactante para o município? O local principal onde os danos foram maiores foi efetivamente no nosso calçadão, que é o nosso principal ponto turístico. Mas o município atuou rápido, a prefeitura está com muita atitude, fez diversas ações de limpeza da orla e nós queremos já de antemão avisar, né, e pedir paciência ao nosso veranista, porque durante o verão nós teremos obras, mas é obras para melhorar a cidade. Sua previsão é de que isso seja concluído até quando? Olha, até o carnaval. Até o carnaval. Até o carnaval tudo vai estar recuperado. Deixa eu perguntar sobre arrecadação. Todos os prefeitos aí, os novos que estão entrando, aqueles poucos que se elegeram, o senhor é um deles, estão brigando, digamos assim, entre aspas, né, para tentar manter a arrecadação, subir sem subir impostos, enfim. O que fazer nesse momento, assim, que todos apelam para essa questão do aumento de impostos, num momento de recessão severa? Tem uma novidade aí, e depois de 4 anos de muita, muita luta, nós conseguimos o reconhecimento do governo federal em relação aos royalties do petróleo, né, que até então somente Tramandaí e Osório recebiam um royalties do petróleo numa parcela até 5%, que é uma parcela, vamos dizer assim, gorda dos royalties. O município de Imbé foi reconhecido agora em outubro e provavelmente a partir de janeiro comece a receber esse recurso. Hoje é em torno de 1.200.000, 1.300.000 por mês. É um recurso considerável que nós queremos fazer com que ele se volte para a cidade, investimento em infraestrutura, melhoria da pavimentação, canalização de valos, praças públicas, né? Enfim, nós queremos dar a destinação correta para esse recurso para fazer com que a nossa cidade cada vez seja cidade mais forte. Prefeito, a minha curiosidade é a respeito da Arena Mais Verão SBTRS. Por 3 anos consecutivos, a gente vem nessa parceria mostrando as belezas, a alegria toda desse projeto ali na orla, na beira-mar. Agora, com esses problemas causados pela ressaca, está garantido ou não? Está garantido, né? Será num outro local, né? Junto, mais próximo da Avenida Santa Rosa. O local ali onde ficava a nossa arena, ele foi parcialmente atacado ali. Está em obras ali. Está, né, em obra por causa da... Mas será deslocado ali próximo à Avenida Santa Rosa, também num excelente local. Eu quero destacar que essa nossa parceria está sendo muito importante para o município. É uma parceria leal e saudável e esperamos manter nos próximos anos, né? Pelo menos durante nos próximos mais 4 anos, com certeza, essa grande parceria que vem fazendo muito bem para a nossa cidade. E que coisa boa uma praia, né? Porque esse calorão aqui do Forno Alegre só é bom lá, ó, na beira do mar, lá na beira da praia, curtindo, né? Porque aqui na capital é bem mais complicado. E no dia 28 de dezembro começam as atividades da Arena Mais Verão SBTRS Sesc, uma programação especial para os veranistas lá de Imbé e também de todo o litoral gaúcho. A estrutura montada na beira da praia vai oferecer guarda-sol, bola, raquetes de frescobol, além de promover muitas atividades esportivas. A Arena Mais Verão SBTRS Sesc vai funcionar até o dia 5 de março, então anotem aí na agenda e não deixem de nos visitar. E a Operação Viagem Segura de Natal já começou. A fiscalização vai ser reforçada nas estradas gaúchas até domingo. Depois, a mesma operação retorna no fim de semana de Ano Novo. O Natal é a quinta data mais violenta no trânsito. Então, vamos tirar o pé aí do acelerador. A média nos últimos anos é de quase 7 mortes por dia no feriadão de Natal. Essas imagens são ao vivo do pedágio de Gravataí, aqui na Freeway. O trânsito está tranquilo, por enquanto, em direção às praias. É um bom momento para pegar a estrada. 135 mil motoristas devem passar pela rodovia entre hoje e amanhã, em direção ao interior e também às praias. E quem pretende pegar a BR-290 ainda hoje, a sugestão para evitar congestionamentos é sair logo, gente. Pegar logo a estrada antes das 2 da tarde. E domingo de Natal será de passe livre nos ônibus de Porto Alegre. A partir de segunda-feira, os coletivos vão cumprir a tabela de verão. A redução no número de viagens atinge 7% da frota. A EPTC garante que as linhas mais movimentadas vão permanecer com os horários normais. Quem tiver alguma dúvida pode ligar para ter as informações para a EPTC pelo número 118. E daqui a pouco você vai ver
Um incêndio destruiu parte de uma escola estadual em Guaíba, na região metropolitana. Bombeiros de Eldorado do Sul e de uma empresa da região ajudaram no combate às chamas. Por sorte, o fogo não se alastrou para casas vizinhas. A perícia deve indicar se o incêndio foi acidental ou criminoso. É daqui a pouco, ainda hoje, no SBT Rio Grande. E o governo Sartori teve a primeira derrota na Assembleia Legislativa. Os deputados rejeitaram a proposta de alterar os repasses aos poderes do Estado, que passariam a ser proporcionais à arrecadação e não ser mais um valor fixo. O quarto dia de votações do pacote anticrise foi novamente até a madrugada. Durante a tarde, novos confrontos na Praça da Matriz. Um grupo de manifestantes tentou derrubar as grades de contenção armadas pela polícia. Bombas de gás lacrimogêneo e sprays de pimenta foram lançados. Um agente acabou ferido na perna após ser atingido por um foguete. Já dentro do plenário 20 de setembro, a agilidade nas votações marcou o início da noite. Em apenas 3 horas, foram aprovados 5 projetos, entre eles o que eleva a 14% a alíquota da Previdência e o que cria gratificação aos brigadianos que atuam nos presídios. Durante a sessão, os deputados Edson Brum e Regina Becker denunciaram ameaças que teriam recebido por celular. Com a ameaça velada, está assinando um juiz de direito. Só que eu não quero acreditar, a gente vai conferir, vai olhar, porque não é esse tipo de pressão que vai fazer com que eu mude o voto ou que outros parlamentares mudem o voto, por outros também receberam. Sempre no sentido de aprovar o pacote do governo do Estado. Eu acho que o Ministério Público, que está aqui presente essa noite acompanhando, o Ministério Público tem condições de fazer essa varredura, de tentar fazer essa averiguação. Os trabalhos que deveriam acabar à meia-noite, quando começaria o recesso de Natal, entraram madrugada adentro. A baselhada entrou com pedido de prorrogação da sessão por acreditar ter o número suficiente de votos para a aprovação da PEC do duodécimo, considerada como prioridade para o governo. A proposta prevê o repartimento dos recursos de acordo com a arrecadação, o que diminuiria os gastos do executivo. Mas o esforço foi em vão. Eram 3 da manhã quando a proposta foi rejeitada. Praticamente 700 milhões de reais que deixarão de ficar nos cofres do Executivo. O governo não desiste ainda do assunto e provavelmente levará essa matéria para discussão no Supremo Tribunal Federal. E a Assembleia Legislativa entrou agora em recesso parlamentar. Para concluir as votações do pacote de medidas do Executivo, o governador José Ivo Sartori ainda pode fazer uma convocação extraordinária para a semana que vem ou então no mês de janeiro. Sem gastos extras para os cofres públicos. Em meio ao polêmico pacote do governo Sartori, a Assembleia aprovou também, por unanimidade, a cassação do mandato de Mário Jardel, do PSD. O primeiro suplente, Tarcísio Flecha Negra, anunciou que vai ficar na Câmara de Vereadores. Ele foi eleito. Então, quem deve assumir a cadeira de Jardel é o segundo suplente, Edu Oliveira, vice-prefeito de Santana do Livramento. A discussão durou 1h30. A votação terminou com 51 votos favoráveis e nenhum contra a perda do mandato. No dia 30 de novembro do ano passado, o Ministério Público acusou o deputado por desvio de dinheiro, uso de falsas diárias para cobrir gastos pessoais, além da contratação de funcionários fantasmas. Mandados de busca e apreensão foram cumpridos na casa dele e no gabinete. O MP pediu o afastamento de Jardel por 180 dias. No mês de dezembro, ele se envolveu em uma nova polêmica. Jardel foi denunciado por suspeitas de ter votado a favor do projeto que aumentava o ICMS em troca de 10 cargos de comissão. Em 2016, mais uma confusão. Jardel se ausentou durante meses por licença médica. O advogado alegou depressão. A subcomissão processante de ética parlamentar tentou várias vezes colher o depoimento do deputado, mas ele nunca apareceu. É fim da novela, né, Jardel? E um incêndio destruiu parte de uma escola pública em Guaíba, na região metropolitana. Testemunhas fizeram um vídeo e registraram o momento em que as chamas consumiam o prédio. O fogo atingiu o segundo andar da Escola Estadual Nossa Senhora do Livramento. 3 salas de aula, 2 banheiros e a sala de informática ficaram destruídas. A principal suspeita é de que o incêndio seja criminoso. Aqui a nossa rua é a Rua 7, né? Na Rua 8 nós temos a escola que tem ensino médio. Inicialmente tentaram colocar fogo lá. Então parece que a diretora lá conseguiu, como tinha gente no prédio, conseguiram apagar o fogo pelas cortinas, né?
Só que nós, quando nós chegamos aqui, já estava bem iniciado o fogo. Bombeiros de Guaíba, Eldorado do Sul e de uma empresa da região trabalharam para evitar que as chamas se alastrassem para as casas vizinhas. No momento do incidente, não havia ninguém dentro do prédio. Um laudo da perícia deve confirmar como o fogo começou. Semana passada, também na quinta-feira, fizeram alguns danos aqui. Inclusive, eu registrei um BO na sexta-feira sobre isso. E 5 pessoas da mesma família morreram em um acidente hoje de manhã na IRS 324. Foi próximo ao município de Trindade do Sul, no norte do estado. Todas estavam em uma caminhonete com placas do Paraná, que bateu em um caminhão bitrem de Santa Catarina. Segundo o comando rodoviário da Brigada Militar, as vítimas são 2 casais e uma criança que ainda não foram identificados. O motorista da carreta não ficou ferido. E agora uma boa notícia para quem está aí com a corda no pescoço, está no vermelho, no banco. O presidente Michel Temer anunciou que os trabalhadores vão poder sacar o dinheiro do FGTS. A medida vale apenas para contas inativas há pelo menos 3 anos. O que, que isso significa? Aquele FGTS que fica preso no banco após a pessoa pedir demissão. Não foi estabelecido nenhum limite de saque, ou seja, dá até para tirar tudo. O objetivo é estimular a quitação de dívidas e melhorar a renda das famílias. O calendário dos saques vai ser divulgado pelo governo federal até o dia 1º de fevereiro. E o Papai Noel vai ser mais econômico esse ano. Uma pesquisa do comércio aqui de Porto Alegre mostrou que a maioria dos consumidores pretende gastar menos. Pretende gastar ali em média R$50 por presente e comprar no máximo 5 presentes, viu? As vendas de Natal devem cair em torno de 7% esse ano na comparação com 2015. Alguém aí tem dúvida de que nesse Natal o dinheiro tá curto? Esse é o Natal que vai ser esse ano da crise, né? Em tempos de crise, não tem jeito. A solução é a velha e boa lembrancinha. Um pouquinho para cada um, tá ótimo. Cada consumidor está disposto a gastar pouco mais de R$50 por presente. Não dá para ir de primeira, tem que pesquisar. Na capital gaúcha, a previsão é de que esse ano o comércio registre uma queda de 7,3% nas vendas de Natal. Mas não nesse shopping popular. Aqui, o movimento cresceu 54% em comparação com dezembro do ano passado. Em alguns dias, até 100 mil pessoas circulam por aqui. O mercado popular, ele é feito do artesão da venda, é aquela pessoa que sabe vender. Opções não faltam. Tem bermuda por R$50, urso de pelúcia por R$170 e até batom por R$9,90. Mesmo assim, tem gente que pechincha. Loja que fizer o melhor desconto, a gente leva. Tem que ficar bom para o cliente e bom para nós, né? Não pode ficar bom só para um lado. Jonathan veio disposto a gastar R$300. Comprou presente para a mãe, esposa e o irmão. E ainda sobrou dinheiro. Sobrou R$20, ainda que dá para comer um lanche e voltar para o serviço, né? É, e neste mês o programa Mais Back do SBTRS está de aniversário, né? Sim! Capu está aqui no estúdio. Eu já chego meio que bagunçando, você sabe que eu não sou muito, muito certinho da cabeça, né? Mas é o seguinte, cara, a gente tá aqui para comemorar muito, muito, muito felizes esses 4 anos de Mais Back. São 4 anos já de Mais Back? 4 anos, pois parece é, ontem. E é legal porque são 4 anos de carinho, 4 anos de uma produção enlouquecida fazendo as coisas, descobrindo coisas primeiro, sabe? A gente tem essa coisinha também de a gente vai lá, dá uma garimpada quando vê, opa! Aí depois o pessoal, ela também tenta fazer parecido, mas não funciona. E botar também este baixinho que eu vou falar também em várias enrascadas e coisas assim, tipo, né? Por exemplo, descer de tirolesa fim de semana passado, sabe? Tipo, eu sou um cara que conhece algumas casas mal assombradas que nem fim de passado e aí vai. Conheceu várias personalidades também muito, nesse tempo, cara, né? Cara, foi muito legal porque a gente já teve a chance de entrevistar e de conhecer a intimidade também de vários artistas. A gente já invadiu a casa do governador, sabe? A gente já fez algumas bagunças bem legais aí. Foram até pra São Paulo, né, Capu? Sim, cara, a gente foi lá. Inclusive, a gente descobriu, entrevistou, mostrou os bastidores do SBT em São Paulo. Também a gente conheceu, por exemplo, um cara lá que faz o X Gaúcho em São olha Paulo. Olha aí, Anitta, olha ali no ar. Anitta, cara. Olha só, olha as honras que a gente já teve, sabe? De mostrar uma galera muito legal. Isso aqui que é legal, porque eles vêm pro Rio Grande do Sul e avisam, ó, estamos chegando e a gente quer participar do Masbá, porque são 4 anos já construindo uma história junto com a galera, porque é o programa da galera, mas feito também pela galera, sabe? Mostrou ali uma imagem lá do V13. Esse aí, você não fez um viaduto V3, né? Onde a galera pulava de base jump, jogava paraquedas e eu fiquei só olhando e a gente perdeu o cara no meio do mato, assim,
Foi muito legal também. É o viaduto mais alto aqui da América Latina. O mais alto da América Latina. E assim, por exemplo, a gente faz ali a galera estourar. Botamos as bandas a descer na montanha-russa. Eu também fiz algumas coisas bem loucas, porque é o seguinte, né, cara? Eu me divirto muito mais do que a galera que participa. Assim. E o que te marcou nesses 4 anos? Nossa, conhecer muita gente nova, fazer muita loucura e principalmente poder botar a nossa galera a organizar o programa com a gente, sabe? Poder mostrar a galera que faz parte do Masbá e que curte o Masbá. Que matéria mais bombou? Tem alguma nossa, aí que tenha bombado cara. Muito, assim, todo mundo, vindo Masbá. Teve uma que a gente encontrou, tu lembra do Roy? Sim! A gente encontrou o Roy aqui em Porto Alegre e de repente... Dos Menudos, né? E de repente todo mundo quis encontrar o Roy também, mas seguinte, galera quer saber primeiro, espera aqui na SBTRS o Masbá todo sábado, vamos combinar, né? E amanhã, o que que tem aí? Amanhã, conta pra gente. Pois é, cara, amanhã a gente tem uma retrospectiva bem legal desses 4 anos de história do programa, a gente também tem algumas coisas de Natal, porque Feliz Natal pra todo mundo tá chegando, né? Então a gente foi pro Centrão também, aloprar com a galera por lá, botamos o Serginho Moá dentro de um ônibus da Cantana, galera. A galera entra no ônibus assim, quando, opa, Serginho Moá tocando, o que tá acontecendo? Coisa boa, né? É bem legal, cara, foi bem astral assim, até porque fim de ano pede astral, 2017 tá vindo aí. Todo mundo estressado, tá vindo novo, vamos botar, sabe? Né? Vamos botar o astral pra cima, exatamente. Então amanhã, meio-dia e meia, todo mundo pra comemorar esses 4 anos de Masbá junto com a gente, combinado? Tá certo, então. Perfeito, meu amor. Amanhã? Amanhã, 4h30. Amanhã, meio-dia e meia, tem Masbá e agora eu vou curtir um pouquinho do reggae, isso? Vamos lá, né? É, mas daqui a pouquinho. Tá. Antes, pra gente entrar um pouquinho aí no clima de Sim. Natal, a gente vai mostrar agora que tem uma aventura inédita hoje na tela do SBTRS. O time acaba arruinando o Natal e com a ajuda dos padrinhos mágicos, ele vai fazer de tudo para tentar salvar essa data tão importante. Só que para cumprir a missão, ele precisa entrar na lista dos travessos. O Natal dos Padrinhos Mágicos hoje é logo após o programa do Ratinho na tela de sucesso. E como a gente já está no embalo aí do verão, nada melhor do que a tradicional trilha sonora do verão, reggae. Vamos voltar então aqui com Cássio Farias e banda. Diz pra gente, próximos shows? Próximos shows a gente tem dia 12 de janeiro agora no Mar, de uma casa bem bacana em Novo Hamburgo. 21 em Tramandaí, 11 de fevereiro na Praia do Rosa. Fora outras coisas que a gente já está agendando aí pro verão. Bom, e a galera vai poder curtir reggae com pop, né? Não é aquele reggae tradicional, reggae super batido. O nosso som é conceituado como reggae pop, né? Assim chamado. Sim, e agora, durante o verão, é bem o estilo de música, né? A gente estava vindo antes, assim, é a trilha sonora do verão, né? Trilha sonora do verão, praia, é isso aí. Vocês começaram quando, assim? Como é que vocês começaram juntos? Porque antes você tinha uma carreira com outra banda, né? Sim, eu tive uma banda, mas muito na adolescência, né? Mas acabou, cada um foi seguir um caminho e eu segui na música e acabei fazendo uma carreira solo, né? Que hoje eu levo como Cássio Farias e Banda. E os guris me acompanham já há algum tempo aí. Vai para uns 10 anos, eu acho, que de carreira. Sim, mas sempre foi do reggae ou já tocou assim, outros ritmos aí musicais? A pegada sempre foi reggae, né? Alguma coisa de pop assim no início, mas eu acabei pendendo pro reggae ali. E agora várias músicas hits já estão até tocando nas rádios, isso, né? Isso, várias rádios. Santo do... Antônio da Patrulha pro país, pro Brasil inteiro. É isso aí. Então tá, vamos lá. Mais uma música então. Antes eu me despeço de vocês. Muito obrigada pela presença. Agradece aqui no SBT Rio Grande. E deixo também um beijo a todos, um Feliz Natal, porque amanhã é Natal, né? Então Feliz Natal para todas as famílias. Às 7h20 da noite eu estou de volta. E vamos lá, música! Sempre te falei pra não brincar com sentimento, mas não deu valor. Lembra dos planos que sonhei pra nós dois. Aquele cara não te ama e não te satisfaz, não. E eu aqui cheio de amor pra dar, parece até uma cegueira. Nele vai dar uma rasteira, para e pensa, e não te faz. Eu tô sabendo, tu também me quer. Não dá o braço a torcer, faço do jeitinho que você quiser. Não vai se arrepender. Te levo pra voar, desenho teu rosto nas nuvens. Se acaso o tempo fechar, serei seu anjo, te protejo, só te faço bem. E se quiser fugir, vou te amar, vou te fazer sorrir. Me tira dessa dor, tô precisando do teu beijo, do teu calor. Na-na-na. Na-na-na.
Sempre te falei pra não brincar com sentimento, mas não deu valor. Lembra dos planos que sonhei pra nós dois.